frente. Pra fora. Passada pra fora. Para, senta mais na perna, nosso chute.
isso aí, que permanente por isso aqui, ó. Vai parar. É uma coisa que eu quero ver. Olha só. Já chuta. Não para, chuta. Isso. Senta na perna. Isso. Bem no meio, ó. Bem alto. Bem no meio da coxa dele, ó. Isso. Aí. Para. Bora, vai. Não se aguarde. Isso. Andando muito pra frente. Não quero tanto pra frente. Quero tanto pra fora. Isso. Porra. Ele coxando de qualquer jeito. É, dá um jeito aí na coxa. Você tá andando pra frente. Quer que eu pra frente? Quer que eu venha pra cá, ó. Isso. Não, não chega, não. Chega, meu. Psicológico. Isso. Chega o nosso quadril. Você não é programado com o teu cérebro. Lá pra frente. Ó, vou ficar parado aqui, ó. Tá praticamente parado, ó. Então, tá indo pra frente. Tá assim, tô olhando aqui, ó. Ele tá pra fora. A perna tá pra fora do ombro dele, ó. Eu vou ter que botar uma fita aqui pra ti, ó. As franzinhas. Eu só gosto de ficar na cozinha. Aí. Assim. Pode ficar. Tá? Tá aqui. Aqui tu fala. Tá fazendo isso aqui, ó. Gostando bem, ó. Juntas pernas. Tem que ficar na base. Um, dois. Bora. Isso. Vamos juntas as pernas. Isso. Fica lá, lá, lá. Senta as pernas. Isso. É. A barbada, né?